Tá pra... Tá pegando a ceia demais. Vai, vai, calma. Baixo, alto. Mas, não, tá me benzendo? Não, tá te pegando aí, para aí. É assim mesmo. Eu tô solar, frutador de pernonga. Você na roupa, você tá pensando na roupa. Não, cadê, ué, cadê? Vai sair, ué. De crer. Cala a boca, Tereza, ué. Cala a boca, Tereza. Quem cala a boca, Tereza? Chachadinha, meu. Toma.